Sara, como você demorou? Onde é que você estava? Hã? Hã? O quê? Tá boba? Andou cheirando cola, é? Não, não, não! Sara, tá tudo bem? Tudo, tia. Não foi nada. Fica tranquila. Venha jantar. A comida tá pronta. Eu tô sem fome. Eu vou tomar banho, tá? Thank you.
Sara? Que foi, hein? Parece que viu assombração. Você tá muito estranha hoje. E não adianta dizer que não foi nada, porque eu te conheço muito bem, viu? Não foi nada, tia. Você fica andando pela casa, eu me assustei. Por que você não vai dormir, hein? Quem será essa hora? Alô? Alô? Quando? Tio, Sara.